Galera, aqui é o Lucas do canal Mecânica Fit. Hoje eu tô aqui com mais um veículo Fiat Siena, Gran Siena, fazendo troca de embreagem. Dois defeitos diferentes, porém com os mesmos sintomas na embreagem. O do Gran Siena de ontem foi rolamento de embreagem e esse hoje soltou a placa do platô. Vou mostrar para vocês aqui. Então, pessoal, esse é o Gran Siena de hoje. Problema também de embreagem. Tá aqui a embreagem dele, ó. O problema dele é a placa que soltou. Vou mostrar para vocês aqui agora. Embreagem nova Look. Do Gran Siena de ontem, a mesma coisa, pisa e o veículo apresenta barulho, com dificuldade de engatar a marcha. Esse aqui é a mesma coisa, só que eu vou mostrar para vocês a diferença do de ontem pro de hoje. E todos os dois é Gran Siena. Então, pessoal, o que eu queria mostrar para vocês, esse aqui, ó, é o do Gran Siena 2020, o primeiro. Ano 2020 o Gran Siena. O problema dele tava aqui, ó. Apresentava barulho ao pisar na embreagem e dificuldade de engatar. Olha aqui para vocês verem aqui, ó. Olha como é que já está destruído aqui o platô dele. Tá vendo? Já tá comido, já roendo. Ó. Dificuldade de engate de marcha e barulho, ó. Você vê que já tá até sem as esferas, tá até faltando algumas esferas aqui, tá vendo? Agora, o desse Gran Siena aqui, 2016 de hoje, é isso aqui, ó, barulho também. Disco. Rolamento lisinho, não tá com problema de rolamento, mas foi colocado no rolamento novo. O problema desse Gran Siena de hoje, que é ano 2016, é isso aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem. Isso aqui é ribitado aqui, ó. Tá vendo? E quebrou os ribites. Olha aqui pra vocês verem, ó. As travas do ribite aqui, aqui e aqui. Ou seja, você olhando, na hora que eu tirei, que eu desmontei o carro e olhei esse rolamento, mas esse rolamentinho tá novo, hein? Tá lisinho, não tem problema aqui não. Aí na hora que eu fui lá no volante e tirei do carro, que eu soltei, surpresa. E o que que acontece aqui? Quando você pisa na embreagem, apresenta barulho no câmbio, os dois, ó. Os dois. Aqui é dois Gran Siena Motofire 1.4. O daqui, o problema tava no rolamento e no desgaste do platô. No outro Gran Siena, o rolamento estava bom. Essa embreagem é recondicionada, possivelmente, eu acredito, porque não tem os frisos aqui, ó, da embreagem quando era original. Reparem os riscos nos discos, tá vendo? Esses frisozinhos aqui, ó, tá vendo? Essa de cá não tem. É liso e ainda não encostou no ribite, para dizer que foi comeu porque desgastou. E ela quebrou a placa do platô. Entendeu, galera? Quando eu falo com você que tem que desmontar para analisar, nem sempre o barulho é rolamento. Nem sempre, né? Então fica assim. Mais essa dica aí para vocês do Lucas Mecânica Fit. Beleza? Barulho ao pisar na embreagem.